Marcos Valério Arruda, filho de 27 anos, foi preso com a droga. Mais de 500 micropontos de LCD. Duas porções de escanque e 75 comprimidos de êxtase. O homem foi preso quando vendia droga na rua T64, no setor Bela Vista. A polícia chegou até o suspeito através de uma denúncia anônima. Uma equipe da Rotana, né, munida de informações de que estava ocorrendo traficância ali na região do Jardim Bela Vista, se dirigiu ao local, encontrou o indivíduo em atitude suspeita, fizeram a abordagem em busca pessoal e encontraram no bolso dele 501 micropontos de LSD. Posteriormente apontou que no apartamento dele havia uma outra quantidade de drogas. Ele entregava essas substâncias para uma pessoa que ele não quis identificar. Marcos vendia droga em uma área nobre da cidade. A polícia acredita que ele fazia entregas a domicílio. O que a gente suspeita isso ainda vai vai ser apurado com o decorrer das investigações, mas o que a gente suspeita é que ele fazia entregas a domicílio na região. O homem que não tinha passagens pela polícia vai responder por tráfico de drogas.